Boa noite, jovens. Estamos aqui para o primeiro vídeo do canal. Esse canal, o nome dele é Evoluindo a Vida. Na verdade, ganhando level. O primeiro vídeo geralmente fica uma bosta mesmo. Então eu espero que vocês entendam. A ideia desse canal é compartilhar a experiência de vida que eu estou ganhando a partir de algumas evoluções. Por exemplo, deu um probleminha no meu carro. Eu levei ele no mecânico, se resolveu. E apareceu outro probleminha num conserto do mecânico, numa revisão periódica, que é esse barulhinho, quando se gira a chave do motor. Espero que tenha dado para ouvir direito. Esse barulhinho, pelo que me foi informado, provavelmente é a correia dentada, que não foi trocada e não foi apertada corretamente. Segunda-feira eu vou trazer aqui se realmente é isso. E assim vocês já podem ter uma noção se isso acontecer com vocês. Eu pretendo nesse canal fazer vídeos curtos, falando sobre experiências que eu estou vivendo para ajudar quem está fazendo o mesmo. Por exemplo, eu recentemente casei e estou fazendo uma obra no meu apartamento. Então pretendo também falar sobre a obra, sobre essas coisas para ajudar a galera aí. Então é isso aí, gente. O primeiro vídeo é só isso. Tô aqui no estacionamento do meu trabalho de noite. E vamos que vamos. Adeus, jovens.